em seus cavalos? Pois é, eles também precisam de uma boa ducha. E quem explica como fazer isso de maneira correta é o gerente de esportes da ABCCMM, Júlio Nottingham. Na dica de hoje, nós vamos falar sobre o banho do cavalo, né? Então, essa questão é um pouco polêmica, porque algumas pessoas dizem que se deve banhar todo dia, outras dizem que não, que deve se banhar periodicamente. No entanto, isso varia um pouco de região para região, né? Ou seja, nós devemos sempre estar prestando atenção na questão do clima. Em locais frios, por exemplo, a gente deve preferir escovar o cavalo ao invés de banhar. Então, um banho por semana, apenas para fazer uma limpeza básica. É importante lembrar, nós devemos banhar sempre o cavalo de baixo para cima, principalmente aqueles animais que estão vindo do trabalho, né? Para não causar um choque térmico. Então a gente começa a lavar as patas do animal, depois subindo pelas pernas, ventre, barriga, depois dorso, lombo, pescoço e cabeça. Se preocupando também sempre em não deixar entrar água no ouvido do animal. Nos climas mais quentes, um animal que trabalha diariamente, por exemplo, e que termina o trabalho muito sujo, é possível banhar todo dia. No entanto, há que se ter bom senso, né, de acordo com o clima, com a situação de cada região. Nós não podemos generalizar, né? Magalaga machador está no Brasil inteiro, então nós temos que adaptar a cada região. Quanto menos química, melhor. Então, não vamos imaginar que um cavalo deve ser banhado com frequência usando shampoo, produtos químicos. Né? A gente, de preferência, usar sabão neutro e não com frequência, o mínimo possível. Quanto mais química, mais vai agredir o pelo do animal e a proteção natural, a oleosidade natural que tem no pelo do cavalo. Nós devemos evitar banhar o cavalo logo que ele chega na exposição, principalmente nos horários noturnos, né? Ou seja, aquele cavalo chegou, desceu do caminhão, você lava ele e põe na baia. Primeiro, porque o frio, ele queima o pelo do animal. Segundo, porque você levar o animal úmido e molhado para a baia é prejudicial também, né? Vai molhar a cama, isso pode causar frieira, o animal tem que ir, inclusive, bem seco, porque a umidade pode causar uma frieira na quartela do animal e que isso pode também causar uma manqueira e impossibilitar o animal de entrar na pista. Um mito que existe, por exemplo, é de que o animal, toda vez que recebe uma sela e trabalha, ele deve ser banhado em seguida. Isso não é verdade. Isso vai depender do clima. Se está muito calor, o animal transpirou muito, terminou o trabalho muito sujo, a gente pode banhar. Mas se está um clima frio, o animal não transpirou, não sujou, então é preferível que se use uma escovação bem feita, que vai ser mais eficiente que o banho e vai ser mais saudável para o cavalo. Lembrando também que é extremamente importante sempre secar o cavalo com um rodinho após o banho, né? E deixar ele secar fora da baia, nunca colocar o cavalo molhado dentro da baia. Essas são algumas dicas básicas, simples, que se pode fazer no dia a dia para melhorar a qualidade de vida do seu cavalo. E atenção para os próximos eventos da raça e cursos do projeto Manga Larga Machador para Todos da ABCCMM. A primeira exposição especializada de Juiz de Fora acontece entre os dias 8 e 12 de setembro. A terceira exposição especializada de Silva Jardim, Rio de Janeiro, é o destaque entre os dias 9 e 12 de setembro. A cidade de Porto Real, Rio de Janeiro, recebe a primeira exposição especializada da raça, entre os dias 9 e 11 de setembro. A terceira Copa de Marcha do Rancho Riacho Fundo, em Nova Friburgo, Rio de Janeiro, acontece no dia 11 de setembro. Também no dia 11, o destaque é a quarta etapa da Copa de Marcha do Núcleo Marcha Vale, em Cachoeira Paulista, São Paulo. A segunda Copa de Marcha Amigos do Manga Larga Marchador, de Altinópolis, São Paulo, vai ser realizada no dia 11 de setembro. Próximos cursos do projeto Manga Larga Machador para Todos. A ABCCMM realiza na cidade de Ponte Nova, Minas Gerais, mais um curso para novos criadores. As aulas práticas e teóricas vão ser realizadas entre os dias 3 e 5 de setembro. Já o curso para formação de mão de obra em equitação básica é o destaque em Itaúna, Minas Gerais. As aulas começam no dia 1º de setembro e terminam no dia 3. No próximo bloco, Cavalgadas, a ABCCMM assina convênio para apoiar a realização na Alemanha, em 2011, de mais uma etapa classificatória do projeto Caminhos Gerais. E veja também a Cavalgada da Família, promovida pelo Núcleo dos Criadores Caminho Novo de Juiz de Fora, Minas Gerais, depois do intervalo. O Aras Eufar prima pela caracterização racial e morfologia, pela comodidade,
pelo andamento marchado. Aras Elfar, criatório de grandes campeões. E o melhor de tudo, direto do sul de Minas. Guabi, 9 unidades Fabris, representantes e distribuidores em todo o Brasil. Nutrição e performance para equinos. O programa de alimentação Guabi para equinos atende a todas as categorias desses animais. Rações para potro, animais de explosão, resistência, suplemento energético. A nova fórmula de Equiturbo Energy com a inclusão de óleo de arroz é garantia de alta performance em animais atletas. Guabi, porque criar cavalos é uma arte. Tudo sobre o melhor cavalo de sela do Brasil está na revista Manga Larga Marchador. Por isso, sua empresa não pode ficar de fora. Anuncie seu produto ou serviço e garanta um lugar na principal publicação da raça. Nossos leitores são criadores e admiradores do Manga Larga Marchador, o que garante um público qualificado para o seu negócio. Confira mais informações pelo portal da associação, no endereço www.abccmm.org.br ou pelo telefone 0-31-3379-6126. Vivemos a era do agronegócio. Agronegócio lembra a natureza, a vida, o planeta e o verde. Verde são as plantas, suas folhas, que surgem da terra buscando o infinito. Neste cenário está a Ouro Fino, com inovação, qualidade e tecnologia. Com uma cara nova e a confiança de sempre. Ouro Fino, vocação para o agronegócio. Aumenta a cada ano o número de eventos do Manga Larga Marchador. São exposições, copas de marchas, leilões e cavalgadas que atraem criadores, usuários do cavalo e suas famílias. Por causa do crescimento da raça, eventos já são realizados também fora do país. Na Alemanha, por exemplo, onde será realizada em 2008, com o apoio da ABCCMM e da Associação Europeia de Criadores, mais uma etapa classificatória do projeto Caminhos Gerais de Cavalgadas Ecológicas. O Manga Larga Marchador continua desbravando caminhos. Com a sólida parceria entre a BCCMM e Caminhos Gerais, o continente europeu sediou pela primeira vez em 60 anos de associação uma etapa da competição Sela de Ouro e também provas de ação. Foi na cidade de Rimbach, na Alemanha. 28 competidores de diversas nacionalidades participaram da cavalgada e apreciaram belas paisagens. Para provar que a parceria deu certo, 15 europeus vieram para o Brasil, 6 para participar da última etapa do evento em Lavras, no Aras Elfar, e 9 deles para fazer turismo. O encontro foi marcado pela confraternização e mistura de culturas que têm um amor em comum. O Manga Larga Marchador. Manga Larga Marchadores are the best. E para fechar esse encontro, que começou no início de 2010, nossos amigos europeus ainda participaram da maior festa da raça. E aproveitaram o momento para selar a parceria. Um acordo firmado entre a BCCMM junto com representantes da Associação Europeia do Manga Larga Marchador e também do projeto Caminhos Gerais, oficializa a realização da etapa Sela de Ouro na Alemanha em junho de 2011. Ano passado nós conseguimos fundar a Associação Europeia do Manga Larga Marchador e aí a decisão nossa de realmente trabalhar junto com eles para fomentar o nosso Manga Larga Marchador lá na Europa, no continente velho. E aí nós fizemos uma etapa em junho passado de Sela de Ouro e nós vamos repetir o ano que vem com mais intensidade. Vamos colocar prova de ação, vamos colocar um julgamento do Manga Larga Marchador tendo um contexto de 3 ou 4 dias lá na Europa no mês de junho. Para o próximo ano, ficou o comprometimento de aumentar o número de participantes e com isso provar mais uma vez que essa união está fortalecida. Esse é o quarto ano do projeto Caminhos Gerais. No início do terceiro ano,
nós atraímos a atenção dos holandeses, franceses, que vieram participar. E esse, fomos à Europa, fizemos uma classificatória lá, e esse ano eles vieram em maior número, e você presenciou a assinatura agora do protocolo de intenções para o próximo ano, 2011, quando nós esperamos triplicar esse número de pessoas que estão vindo para o Brasil. Mag de Chat, presidente da associação, falou ainda sobre o número de europeus que apreciam andar a cavalo. Por esse motivo, o objetivo da associação com a assinatura do documento é encontrar alternativas para apresentar o Mangalarga Marchador para este continente atingir este mercado tão promissor. Nós temos um projeto que chama Projeto Europa, continente europeu, onde nós vamos ir no mercado, nós vamos levar animais daqui que caracterizados na raça Mangalarga Marchador, representa o nosso cavalo Mangalarga Marchador, e nós vamos ficar uns 2 anos rodando na Europa, nas feiras, exposições dele, para mostrar o nosso cavalo Mangalarga Marchador. E esse é o objetivo nosso, que é um mercado lá excepcional, é um mercado consumidor de cavalo de uma enormidade, e nós precisamos invadir esse mercado e tomar conta dele, que é o cavalo de sela nosso, é o melhor cavalo de sela do mundo, e para qualquer pessoa usar, e ainda os europeus, que 95% deles gostam de montar cavalo, fazem sela, passeiam cavalo, então esse é o mercado que nós temos que realmente invadir e tomar conta o mais rápido possível. As belezas naturais da Zona da Mata Mineira encantaram os participantes da Cavalgada da Família, promovida pelo Núcleo dos Criadores Caminho Novo, de Juiz de Fora. O evento reuniu 150 cavaleiros, que percorreram 10 quilômetros de trilhas. Os preparativos começam bem cedo. Arruma o cavalo aqui, dá uma ajeitadinha ali, penteia, corta a crina. Nem mesmo o frio espantou as pessoas que chegam para a primeira cavalgada realizada pelo Núcleo Caminho Novo de Juiz de Fora. Já na concentração, a alegria e empolgação podem ser vistas nos rostos dos participantes. Cavalgada sertaneja. Boi, cachaça e cerveja. Esse foi o nome da cavalgada da família. Cachaça nem precisa explicar. Em todos os lugares, ela era apreciada. A cerveja também matou a sede de muitos cavaleiros. Mas e o boi? Onde ele entra nesta história? Deixa pra lá, daqui a pouco eu conto. A oração e a bênção já é tradição de todos os amantes do cavalo e não podia faltar. Uma voltinha pela pista e pronto! Rumo à serra e às trilhas de Juiz de Fora. Mais precisamente, 10 quilômetros de percurso. Cerca de 150 pessoas participam da cavalgada. Aqueles que não têm cavalo pegam carona de jipe. O importante é ninguém ficar de fora. Essa raça é ideal para as crianças e as mulheres. A docilidade e a maciez fazem deste animal o melhor cavalo para montar numa cavalgada. Uma breve parada para descansar e para mais uma cachaça. Vale até improvisar uma couve ao alho no fogão a lenha. Será que já tem gente gostando do dia? Fantástico, o lugar é maravilhoso, né? A turma também é muito bacana. Jesus, o que você está achando da cavalgada até agora, assim? Tá muito bacana, tá superando as expectativas, né, que a gente estava esperando. Turma boa de cavalo aí, veio uma turma bacana. E tá animado, tá bonito, muita gente, família, né? Criançada aí tomou partido e veio junto também, as mulheres vieram, todo mundo, os criadores montando, né? Quem que você trouxe aqui hoje? Eu trouxe a Natália aqui comigo hoje para fazer o batismo dela aqui na cavalgada hoje. É a primeira vez? É a primeira vez, estou adorando. Clima muito familiar, assim, todo mundo se ajudando, isso é muito importante. E você já cansou ou não? Não, estou pronta. O apoio do Núcleo foi fundamental para a realização deste evento. O núcleo do Mangalarga Marchador, né, está surgindo com toda a força aqui na região, promovendo eventos importantes, né? Essa cavalgada, um dos eventos agora
no futuro próximo a exposição especializada, que há muito tempo não tinha em Juiz de Fora. Eu acho que isso é muito importante para a promoção da raça na região. Nós estamos muito satisfeitos. O número bastante significativo, nós estimamos aí uns 150 animais, 150 conjuntos, né, cavalo e cavaleiro. E agora lá para a chegada, para o churrasco, vem realmente algumas pessoas que não vieram montados, mas que vão estar agregando e juntando mais. E é a mesma proposta nossa, tá? Trazendo gente para o meio do cavalo. Ainda que hoje não venham montados, mas na próxima vão estar aí junto com a gente fazendo a trilha, que está muito boa. Pronto, tempo esgotado. Agora é hora de seguirmos ao destino final. Abre porteira e uma pausa para apreciar a vista da serra. Deu tudo certo, seu Januário? Muita gente, participação total, né? Manga Larga Machador marcou presença, né? Entendeu? Foi muito boa. O núcleo está presente, né? Começando a caminhar, vamos daqui para frente, é só alegria. Espera aí, e o boi? Ah, claro, a festa de comemoração. E desta vez, o pessoal caprichou. Costelas no chão, o famoso churrasco gaúcho. Agora completou. Cavalgada sertaneja, boi, cachaça e cerveja. Nós ficamos por aqui, mas a festa aqui em Juiz de Fora está só começando. É, Manuela, a festa foi boa mesmo. E na próxima semana você vai conhecer um pouco mais sobre o Núcleo Caminho Novo e o trabalho que realiza. E o programa de hoje termina aqui. Mas não se esqueça do novo horário do Manga Larga Machador TV, agora com uma hora de duração. Todo domingo, das 7 às 8 da noite, aqui no Canal Rural. E você pode assistir a todos os programas pelo portal www.abccmm.org.br. E participar com sugestões pelo e-mail mangalargamachadortv@abccmm.org.br. Obrigada pela companhia e até lá!